isso aí, galera. Beleza? Bem-vindo mais um vídeo pra você. Galera, hoje nós estamos num local muito sinistro, galera. A gente vai hoje gravar um novo vídeo pra você. A Trilha dos Espíritos, galera. Que coisa macabra. Galera, hoje eu estou aqui com um novo integrante do canal, cara. Um novo integrante que vai participar com a gente, entendeu? Dessa matéria de hoje, desse vídeo hoje tão macabro. A Trilha dos Espíritos, galera. A gente vai até um local onde a galera fazia despacho de magia negra. Esse vídeo de hoje, galera, eu confesso pra você que eu estou bastante com medo e ansioso de gravar esse vídeo. Então eu estou aqui com o nosso câmera filho e outro integrante do canal. É isso aí, Lenão. Fala, galera. Tamo junto aí, patrão. Viu? Tamo junto. Então, galera, você aí que não é inscrito ainda no nosso canal, se inscreva agora, compartilhe, deixe seu comentário e tamo junto. Então, galera, a gente vai relatar um pouquinho da história, galera, que tem nesse local. A Trilha dos Espíritos. É muito macabro. Então aí, fala aí, galera. Qual é o seu nome aí? Meu nome é Matheus, galera. Pode procurar aí no Instagram aí, Matheus Farias. Beleza? É isso, tamo Matheus. Tamo junto aqui com o mestre aqui da Tapioca, aqui, fazendo os vídeos aqui. E vamos contar essas histórias macabras aí. Então, galerinha, o Matheus vai relatar pra você o que ele sabe deste local de tão misterioso. Fala aí pra gente aí, Matheus. Cara, aqui já aconteceu muita parada sinistra aqui, tipo de magia negra, despacho e reuniões, né, de feiticeiros. E a gente vai seguindo uma trilha aí, rumo aí a essa, esse despacho aí que a gente tá suspeitando, né, do local aí. Já ouvi muita história, muita lenda e... Então, Matheus, é coisa macabra mesmo. É macabra mesmo, é pesado. Então, galera, o Matheus vai relatar algo sinistro pra você aqui, galera, que eu fiquei muito arrepiado. Ele relatou pra gente que foi... Não sei como foi. Foi abduzido? Como foi, Matheus? Cara, é vampirismo, tá ligado? Tu tava andando aqui na trilha? Tava andando na trilha aqui com um brother meu e aí ele viu um vulto. E na mesma hora eu senti um cheiro de sangue forte. Caralho, velho. E aí eu comecei a passar mal, comecei a ficar ali, né? Comecei a desmaiar. Esse brother foi me ajudando até em casa, porque senão não botava. Então foi sinistro, velho. Então a lenda aqui é real. É real. É real. Então o Matheus, Matheus? É. Matheus está com a gente hoje, galera. Ele é um inscrito do nosso canal, né? Então ele procurou a gente, né? Pra gente vir até essa lenda tão macabra, galera. Onde a galera fazia despacho. Então hoje, galera, ainda existe ainda uma tapera lá na frente, né? Tem uma tapera lá na frente. Uma tapera onde fazia as magias negras. Então, galera, o local aqui é muito sinistro. Galera, é a primeira lenda do canal que eu estou fazendo mais macabra até hoje. Então você aí, galera, que tá assistindo a gente aí, você e família, assiste esse vídeo até o final. Então, galera, vamos mandar, quer mandar um salve aí pra alguém aí? Salve pro meu brother aí, Jack Kazama e Marquinhos. Marquinho. E você, filho? Um Matheus Divulgações, Luana Divulgações e também a Nicolane, que tá sempre ligado no nosso canal. Beleza? Nicolane. Então, galera, eu queria também mandar um salve aí, galera, pro nosso amigão aí que mora em Manaus, o Júnior, meu primo em Manaus. Então, tamo junto, Júnior, você que tá curtindo aí o nosso vídeo direto, Júnior de Manaus. Tamo junto, patrão. Então, eu quero também mandar um salve aí pro Fabinho Tavares, né? Como é? Fabinho Tavares, parece. Fábio Tavares, que tá sempre curtindo aí o nosso canal. Vai aparecer aí na tela aí. Na tela aí, na descrição pra você aí. Então, galera, tamo junto, deixa de enrolada e vamos à procura dessa trilha tão sinistra, né? Trilha dos Espíritos, galera. Então, eu tô me arrupiando direto aqui, entendeu? Então, tamo junto e partiu. Fui! Já foi isso. Passou ali na frente, ali, ó. Tu viu? Vi em cima ali na casa, ó. Mano, eu não sei se eu vi o que tu viu, mano, mas eu vi um vulto branco, mano. Vulto branco em cima da casa, eu vi. Cara, eu tô me arrupando. Tô me arrupando todinho, velho. Então é isso aí, galera. Chegamos aqui na trilha. Na trilha do espírito. Em cima da casa, eu vi. Vai devagar. Aí, ó.
viu aquele negócio que passou no céu, cara? Em cima da casa. Não sei se a câmera pegou, velho. Não sei se você viu, galera, mas... Hã? Pegava água? Vou entrando aqui. Vai sempre nas minhas costas aqui, mano. Opa, você ouviu? Aí. Tu ouviu as vozes? Escuta aí, escuta aí. Ah? Tem um quebrado no mato ali, dentro da casa. Dá uma coisa, ó, velho. É essa. Hã? Dá uma coisa da casa. Tem alguma coisa, mano. Lá em cima, galera, lá em cima. Vai devagar, vai devagar. Vai devagar. Opa. Mano, é sério, tem alguma coisa aqui, mano, sério. Ritual nesse local. E esse local vai ficar muito assombrado e assustador. Uma cruz? Tem uma cruz aí? Vai devagar, cara, vai devagar. Vai devagar, vai devagar. Cuidado, cuidado. Não pegue nada, galera. Não pegue nada, beleza? Não pegue nada. Alguma coisa? Não tem nada. Revista, fala direito. Nossa, tá muito limpo, velho. Teve alguma coisa aqui, alguma parada aqui, ó. Muito limpo, cara. Isso aqui tá estranho. Fizeram alguma coisa aqui. Tem uma cruz aqui em cima, aqui, ó. Espaço aqui, é um tipo de trabalho de... Vai devagar, pela macumba, velho. Rodeia pela casa ali, tio. Por favor. Eu vi um vulto, tá aqui agora, cara. Eu vi, mano. Vai devagar, galera, vai devagar. Sim. Eu vi pisada tipo de cavalgada, velho. Cavalgada. Cavalgada, velho. Sério? Mata aqui, ó. Daí pra cá, muita gente não vinha mais, porque eu disse que o local lá tá bom. Então, o local é comigo, né? Foi. Hã? Tem muito barulho aí, velho? Tem. Uma coisa que caiu aqui. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Aparece! Puta que pariu, tô todo arrupiado, velho. Tem alguém aí? Vai devagar, galera. Vai devagar. Vai devagar. Ei, galera, eu tô entendendo essa coisa aqui, velho. Olha aí, ó. Cuidado, cuidado. Aqui tem um banheiro, ó. Parece que aqui é um banheiro, não sei. Não sei bem o que é. Tô me tremendo todinho, irmão. Hã? Tô me tremendo todinho, cara. E essa cruz aí, velho? Hã? E essa cruz aí? Não. Sinistro, velho. Sinistro demais, filho. Cadê o irmão? Fiquei sozinho, pô. Tô me Quero que é isso aqui, velho. Na árvore. Tem negócio branco ali, velho. Aonde? Estranho, mano. Ah, não, é a árvore, cara. Eu pensei que tinha uma... Olha aqui, velho. Oi. Olha isso, velho. Chega aí, velho. Chega aí.
Chega aqui, velho, chega aqui. Chega aqui, chega aqui. Esse lado aqui é muito macabro. Ah. Eu não sei se aqui tem... Mano, não sei se aqui é um túnel ou é um... Devagar, vai devagar, cara, vai devagar. Então, cara, a lenda é real, velho. O buraco é isso aqui, galera, pegava água. Parece que esse daqui era aberto aqui, antigamente não era fechado. E como é que funcionava? Diz que a gente tirava água, como é que era? Muita gente queria pegar água aqui e muito barulho, galera, muito coisa assombrada. E eu via muito e deixaram de buscar, né? Abandonaram aqui dentro do local e... Muito macabro aqui, essa casa aqui no fundo. Esse era um casal de senhores que moravam aqui. A galera, o mais bom daqui do lado. E aí, a banda, meu irmão? Isso aí é uma ferroada do caralho, cara. Então, galera, além da real, ó. Esse local, muita gente relata. Que ao tirar água daqui, quando vim tirar, e via muita coisa, né, cara? Via. Era muita coisa macabra mesmo. Aqui, muita coisa assim... Diabólica. Diabólica mesmo, assim, muito negro, né? Ah. A galera chama de Exu. Exu. Exu caveira, essas paradas aí. Deixaram de vir aqui, tá abandonado lá, que a galera largou mesmo aqui. Então o buraco é isso aqui. Então a lenda existe, cara, a lenda existe, ela é real. Vou passar devagar aqui, ó. Quero comer o tempo direto. Vai na frente, vai na frente, vai na frente. Cara, a água me empurrou, velho. Caramba, velho. Que é isso? Que foi isso, mano? A câmera, velho. A câmera. Isso, velho. A câmera, velho. A câmera. Cara, isso que é um barulho, mano. Cara, a água me empurrou por as costas, velho. Consegue se levantar? Que isso, mano? Põe a câmera lá de volta, pô. Caralho, velho. Alguém me empurrou. Alguém me empurrou, velho. Falando sério, alguém me empurrou. Vai, deixa eu botar aí, tu. Cara, eu não entupei nada, mano. Você viu isso aí, cara? Eu vi, isso é louco, mano. Eu tô morrendo. Não vou negar que eu tô com medo, mas eu tô muito morrendo de medo, velho. Cara, eu não entupei nada, mano. Eu não entupei nada, mano. Pronto. A câmera tá firmada aí. Firmada aí. Coisa sinistra, velho. Tem alguém aí? Se tiver alguém aí, se manifeste. Bala. Impressionante isso, velho. Olha isso. Cara, eu fico empurrado, velho. Fico empurrado, velho. Eu fiz ali, ó. Hã? Ali, ó. Aonde? Na frente aqui, ó. Na frente aqui, ó. Tô vendo, tô vendo. Tá vendo? Ó, por aqui, ó. Tô vendo. Tá ali, cara. Baixinho, ó. Baixinho ali, ó. Cuidado. É do poste, ó. Branco, parece uma criança. Deixa eu lá também. Deixa eu lá a água lá. Tem alguém aí? Escutei. Que é aquilo, velho? Que é aquilo? Olha aí, aí, mano! Corre, corre! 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 Bora, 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 mano! Então, vai pra casa, mano! Vai, vai, vai! Bora, bora, bora! Vai, galera, vai, vai, vai! Boa, cara, calma! Bora, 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 mano! Vamos! Eu tô sentindo, mano! Tu viu aquilo, velho? Tu viu aquilo? Caralho, velho. Você é louco, mano.
Quando era pessoa, você deve ser assim. Eu não sei, mano. Que é uma pessoa, velho. Gigantesca, velho. Parecia um bicho. Ah. Será que é algum bicho de medo da gente, velho? Sei lá. Ah. Era muito grande, mano. Caramba, tô passando mal, velho. Passando mal, velho? Tô. Tá pronto, velho? Demais, velho. Tô tão demais, mano. Então, era alguma coisa grande, cara. Não. Caralho, velho. Parece que essa minha metafísica aí foi... irado. Aquilo era sub-mano, tu é doido, cê é louco, mano, ali, mano. Cê é louco. Velho, que coisa macabra, velho. Então é isso aí, galera. Cara, a gente tá aqui na trilha do espírito ainda, galera. Então o local aqui é muito macabro mesmo. A lenda existe, a lenda é real. Vocês viram? Hã? Cara, eu não tô vendo. Então, galera, vamos embora. Vamos ficar aqui, não. Peraí. Eu vi mais um barulho. Lá? Tem alguém aí? Vai, foi. Vai. Caralho. Caramba, mano. Você é louco. Bora. Bagulho louco, velho. Peraí, galera, tô passando, peraí. Vai. Você viu isso aí, mano? Que bagulho louco, mano. Caralho, velho. Velho, mano, não tá gritando, cara. Eu levei um empurrão como se fosse alguém que tivesse um empurrão, mano. Caramba, velho. Eu me respirar direito. Que local sinistro, galera. Então, é isso aí, galera. Vamos ver. E é isso aí, galera. Acabemos, galera, de gravar mais um vídeo pra você, galera. Esse vídeo de hoje foi muito sinistro. E pior, galera, que a lenda existe mesmo. Ela é real, né, galera? É real. A lenda é real, galera. Essa lenda foi muito macabra. Ao chegar na casa, a gente vimos muita aparição. Galera, passou um vulto aí, acima da casa. E acima a câmera, com certeza a câmera pegou, entendeu? Acho que a câmera pegou. Então, galera, foi muito sinistro esse vídeo de hoje. Então, galera, você pode não acreditar ou não, galera. Então, você assistir esse vídeo aí, se você não acredita, vem gravar com a gente. Porque o negócio é louco, o bagulho é louco mesmo. As lendas que a gente gravou, galera, são lendas reais. É real, galera. Então, galera, se você duvida, se inscreva aí, compartilha o nosso vídeo. E entre em contato com a gente e venha gravar com a gente pra você saber, né, galera? Um pouco que existe de ter um real. Então, a gente fuma nessa trilha dos espíritos. E essa trilha, galera, existe. Porque é uma trilha, né, galera? Onde existia, que a galera fazia rituais de magia negra. E hoje, a lenda existe até hoje e é muito macabra. Muita gente relata que tem medo de passar aqui, né? Sim. Não tem coragem de passar aqui, porque é... Cara, eu ando aqui há muitos anos, vou agradecer a, né, você ter me convidado aí, e foi real mesmo. Isso. Porque você falou, né, cara, que tinha visto, mas sozinho. Sozinho, né? Nunca tinha visto assim em grupo, em galera, grupo. Foi minha primeira vez assim, todo mundo presenciando a mesma fato, visão, mesmo fato, cara, foi real demais. Foi muito real essa lenda de hoje. Muita adrenalina, muito show. Muito louco, galera, então galera, você aí. Que não é inscrito no nosso canal, galera. Vamos lá ajudar esse grupo aí, esse canal. Então tamo junto, vamos lá se inscrever em peso, galera. Você aí não é inscrito ainda, ou então você que acredita ou não acredita, né, no nosso vídeo aí, nas nossas lendas. Então se inscreva agora mesmo. Então é isso aí, tamo junto, né, galera. Tamo junto. Até o próximo vídeo e fui, partiu.